Gravando. Atenção, 3. Segura 2. Não. Vai, moleque. Ô. Comercial, cara, da Best Shops. Ele com as camisas. Abre o áudio aí, Fernandinho. Faz favor. Obrigado. E aí, beleza? Tô no ar, tô no ar, tô no ar. Obrigado, obrigado aos seguranças, obrigado ao iluminador, obrigado aos câmeras, ao Jair, obrigado ao Sidão, obrigado, obrigado Luiz Fernando, obrigado Reinaldo, obrigado a todo mundo. Te amo, meu...